Aí, pessoal do canal, um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite a todos, beleza? Antes de começar o vídeo, eu gostaria de mandar um grande abraço a todos os meus inscritos e você, visitante, seja bem-vindo ao Fábio Vieira, Unboxing Análise Diversa. Sem demoras, vamos começar mais um vídeo, pessoal. Dessa vez, uma comprinha realizada no site da Amazon BR. É um conjunto de relógio e pulseiras da marca americana Anne Klein. Isso aqui no eBay e na Amazon americana é vendido em torno de 60 a 80 dólares, pessoal. Aqui eu peguei uma promoção no site da Amazon BR e paguei R$ 320. Nessa caixinha. E aqui está o kit, pessoal. Aqui, pessoal, para abrir ele, ó, nessa parte, ó, estão vendo aqui? Você vai ter de puxar para cima. Ele tem um lado certo para abrir. Eu achei um pouquinho complicado. Olha o relógio. É um relógio quartz. Aqui estão as pulseiras. Eu achei bem complicado o sistema de abrir. Talvez com o tempo a pessoa acabe acostumando. O material é bonito. Então, pessoal, o kit é bonito. Uma das coisas que de antemão já tenho que falar para vocês é o quê? Por exemplo, eu sou homem, tudo bem. Mas se fosse em mim, ó, já não ia caber. Ia ficar muito curto. Estão vendo? Então, quando vocês forem comprar, dê uma olhada na circunferência do braço de vocês para ver se vai caber ou não. Aqui, ó. Aqui fica apertada. Mas a qualidade do banho parece ser de boa qualidade, não é aquela bijuteria que vai ficar preta rapidamente. O kit realmente é bonito. Uma pena que pelo jeito não vai caber no braço da minha patroa. Mesmo assim, vamos tentar ver aí se cabe ou não, só para mostrar para vocês como é que fica no pulso. Olha aí, pessoal, para vocês verem como é que ficou no pulso. Muito bonito, elegante. Mas é aquele negócio, olha aqui, ó. Não coube no pulso da patroa. Tá vendo? Então, antes de você encomendar, de você pedir, é bom você verificar se cabe ou não no seu pulso. Tudo bem? Mais uma vez, dê uma olhadinha, material de excelente qualidade. Qualquer dúvida, crítica ou sugestão, fiquem à vontade que terão o prazer em estar respondendo vocês. Fiquem com Deus e tamo junto sempre. Valeu! Fui!